pessoal, aqui é o Pesca Triângulo Mineiro, mais uma vez, né? Uma pesca de porquinho. E a gente vai tentar ver se pega alguns porquinhos aqui para vocês, ok? Vamos ver se sair alguma coisa, a gente vai estar mostrando aí, ok, pessoal? Ok, meus amigos. Agora é 4 horas da tarde. De manhã tava ventando muito, né? Agora a chuva deu uma parada, ou melhor dizendo, o vento deu uma parada, né? E ver se sai alguma coisa aí pra mostrar pra vocês, ok, pessoal? Deixa seu joinha, inscreva no canal, compartilhe, né? Convida seus amigos, né? Para poder fazer parte da família Pesca Triângulo Mineiro, ok, galera? Vamos lá. Um cheiro de diesel, tá passando muita lancha na água, muito barco. Barco parado lá no meio lá, ó. Os caras estão limpando aquele barco. Família ali nadando ali, ó. Cara pescando, um brincando com as crianças. Ver se sai alguma coisa para mostrar para vocês. Ó, pessoal. Primeira que dá. É. Ó, o tamanho da criança. Ó. Ó. Por mais que esse rio ele é pescado, pessoal, já tem alguma coisa boa para oferecer. Aqui, ó. Agora que a pesca vai estar aberta, a gente vai estar fazendo umas pescarias de traíra, né? Que é a que eu mais gosto. Pescaria diferenciada. A gente fica limitado só nos peixes que pode ser pego durante a piracema, né? E a gente que tem, principalmente a gente que tem canal e tem consciência, a gente quer respeitar as normas da lei, né? Com relação à captura dos peixes. Para que não dê problema, não é dar problema. Acho que tem outro peixe na vara, pessoal. Ó. Perdi, pessoal. Perdi. Perdi. Não esperei puxar. Da sede ao pote, né? Às vezes não pode. Da sede ao pote.
E aqui, ó. Deve ser um peixe pequeno que tá puxando, tá comendo a minhoca e não tá. Vamos ver aqui agora. Ó. Haha, pessoal. E veia. Aí, ó. Mas é pequena. Não é grande. Come 2, 3 iscas para poder dar um resultado. Porquinho. Esse é mais um. Perdi o peixe.
Cadê? Desculpa, pessoal, eu tive que dar uma... Isso, um minuto de silêncio aqui, pessoal, que desamarrou a vasilha da isca. Aí eu tive que fazer um minuto de silêncio. E o peixe também não tá atacando, né? Deu uma parada. Deu uma pequena parada nos ataques. Peixe bom, pessoal. Puxou, eu não peguei. Pessoal, tô quase encerrando esse vídeo. Ia pegar um saideiro aqui, né? Mostrar pra vocês. Tá difícil, hein? Pegar um saideiro. Vamos ver se... E entrou, pessoal. Um saideiro, ó. Olha lá. É dos verdes, é bom quando é do azulão. Aqui é dos verdinhos. Aqui é médio. Lugar para esse povo passar, essa merda vai passar em cima da gente aqui. Excesso de gente em cima, depois morre, não sabe por quê. A lancha cabe 4 pessoas, põe 15.
Brasileiro é um lugar fundo desse, todo mundo sem colete. Afundar é um prego. É. Passa para estragar para todo mundo. Ó, pessoal, esse puxou com força, hein? Esse puxou com gosto de gás. Vai virar aqui, ó. Você vê isso aqui muito no Pesca Triângulo Mineiro. Vale a pena você escrever e deixar seu like, ó. É o porco, o famoso porquinho do Rio Solimões, introduzido nas nossas hidrelétricas. Porco, diz minha nora, porco. Fala que eu vou encerrar, mas tá tão bom. A gente quer mostrar mais para vocês. Ver se eu mostro pelo menos mais um, né? Mais um, só mais um, só mais um. E vai, o vídeo vai aumentando. Só mais um, só mais um. Ai, ai. De um em um, o vídeo vai aumentando. Daqui a pouco tá com 50 minutos de vídeo. Eu não sou muito fã, pessoal. Pode ver que tem uma boinha, né? Eu não sou fã de pescar com boia, mas vai passando o tempo, a gente vai ficando velho, parece que a gente vai perdendo um pouco a visão. É uma boinha bem colorida, né? Quer dizer que essa aqui é vermelha lá na frente. Então ela faz um diferencial, né? Pra você ter uma noção se o peixe está puxando, né? Qualquer... Ela é... Ó, ela vai... É sensível. Você percebe que tem um peixe agarrado, ó. Porque a linha esticou sem eu puxar a vara, ó. Faz isso aqui, ó. Percebe, ó. Tem um peixe lá embaixo. Mas eu vou tirar sem fisgar, ó. Então ela dá esse diferencial. Principalmente a pessoa que está iniciando. É evidente que você tem que pôr a boia para cima da chumbada, né? Pode deixá-la solta ou pode deixá-la travada, né? E no caso essa aqui ela tá solta, né? Pra cima da chumbada. Uma chumbada pequena, o anzol tudo proporcional, né? Evidente que você vai pescar um tucunaré, uma traíra, com um peixe bem maior. Você coloca uma linha mais grossa, você vai colocar uma boia maior, né? Se você está pescando um peixe pequeno, um piau, um porquinho, aí vai colocar uma boia mais ou menos desse tamanho aqui, um pouquinho coisa maior, vendo? Um pouquinho coisa maior que isso, senão fica desproporcional. Vai, em vez de ajudar, pode atrapalhar, né, na captura do peixe, ok? A boia tem que corresponder com a chumbada, corresponder com o anzol, corresponder com a linha. Peixe aqui, mas ele não tá correndo, ele tá na malandragem. Vamos ver se eu pego ele. Isso vai ser a saideira, pessoal, pelo menos nas filmagens aqui, né? Vai ser a saideira, saideira, saideira. Tá demorando muito entre uma ação e outra, né? Desperdiça muito tempo. Viu, mano?
lado do meu pessoal aqui. Família, família, seu pai, sua tia. Só vou encerrar esse vídeo aqui. Muito obrigado a você, tá? Se inscreva no canal, deixa seu like, compartilhe. Ok, pessoal? Para que mais pessoas venham curtir o canal Pesca Triângulo Mineiro. Você terá novas notificações para assistir em primeira mão. Desde que você aperte o sininho, né? Além de inscrever ali em todas, você vai ter a notificação em primeira mão. Ok, pessoal?